Atenção, partida para o último pare do programa. Matrinchan já foi para a dianteira, Gatio avança e domina. Gatio vai para a dianteira, Matrinchan coloca o segundo teto, Inger briga pelo terceiro com bom tempo, Poderosa Tep e Bela Nacha vão depois. Assim, os competidores com Guardia Regia no último lugar já vão para a segunda parte da reta oposta e a ponta de Gatio, número 2, ela tem vantagem de um corpo todo, Matrinchan pelo meio de raio em segundo, enquanto Bela Nacha vai bem aberta lá, já tem tentando juntar-se na briga por C, quinto e quarto lugares. Matrinchan vai atrás de Gatio. Gatio e Matrinchan, meio corpo da primeira para a segunda colocada. Tettinger vai no terceiro lugar. Poderosa Tep, bom tempo e Bela Nacha depois. Último, Guardia Regia, já aborda a cabeceira da reta de chegada e a ponta é de Gatio. Ela tem vantagem de um corpo inteiro. Matrinchan em segundo. Contornam a última curva e já entram pela reta final e a ponta é de Gatio. Ela tem 2 e 3 agora para Matrinchan. Matrinchan, vai Matrinchan, vem no rolê, encurtando a distância pelo lado de fora, cruzaram os 350, Gatio a ponteira, Matrinchan em segundo, Gatio e Matrinchan, Matrinchan por enquanto não desconta um palmo, Gatio na ponta, um corpo inteiro, Matrinchan trocou de mão e agora engrenou e carrega, Matrinchan vai dominando a carreira, domina, tira meio corpo, Gatio segundo, Matrinchan, Gatio cruza a faixa final. Depois, bom tempo e em quarto, Guardia Regia. Foi esse o resultado do nono páreo do programa.